É importante ter em conta que 63% de todos os leitos públicos nesse país foram feitos no governo do PT. É importante saber que o SAMU foi feito no governo do PT. É importante saber que a farmácia popular foi feita no governo do PT. É importante saber que esse estado do Amazonas perdeu 460 médicos e perdeu todos, sabe, dos mais médicos, que foi uma coisa extraordinária feita no governo da Dilma. Então, eu acho que é muito fácil um canalha qualquer ficar dizendo: ah, fez a Copa do Mundo, não teve saúde. Antes do governo do PT, não tinha Copa do Mundo e não tinha saúde. Porque é o seguinte, nesse país, as pessoas não tratam pobre como ser humano, tratam pobre como número. E fomos nós do PT, fomos nós do PT, que começamos a dar cidadania. Quem é que inventou a UPA? Quem é que construiu mais UBS, sabe, nesse país?